Voz de dublador de Araki? Sim. Oye, papi, ven aqui. Pero tu es tu estudio. Si, sí, eso, eso es lo que yo quiero. Ay, pero ven aqui. Nomás quiero bailar la salsa. La la lelo, la lelo, lelo nai. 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 Tienes, dame lo que tienes. Porque hace falta lo que tienes ya. Yo quiero baile. Tienes, dame lo que tienes. Porque ya tú sabes, yo quiero bailar. Ajá. Ah. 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 Eh. Ah. Salsa. Ah. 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 Eh. Ah. Eh. Epa. Vamos a gozar la noche. Porque ya tú sabes, yo quiero fiesta. Tomara, tomara que tudo que eu esteja ouvindo seja puro boato. Essa pobretaiada tão defamando a Patrícia, dizendo que ela vai sair pelada numa revista. Tudo para me atingir. É isso que esse povo sabe fazer. Será mesmo? É verdade, mamãe. Lamento dizer, mas é verdade. A Patrícia assinou com a Playboy. É isso, assinou. Verdade? Eu não acredito. É verdade. Ela assinou com a Playboy. E a Playboy parece que vai encerrar. É o último mês, em dezembro. É verdade. Ela vai sair na Playboy. Eu duvido muito. Duvido. O sua que a sua avó tá dizendo, que Aurélio? Que a senhora é queria verdade. Posar na Playboy. Mentira. Eu não quero posar na Playboy. Ah, já se viu o tamanho do cabimento? A Patrícia só me envergonha. Tira sua mão, menino.